veio mais forte esse ano, né? É normal porque nós estamos no inverno. Mas o que que está acontecendo, Carlos, nesse momento, é que é comum vir um frio nessa época do ano, início do inverno, só que esse ano nós temos uma zona de alta pressão lá na região sul. Quando você olha no mapa da previsão do tempo, é aquele Azinho, aquele A maiúsculo que fica lá todo em azul com uma espiral em volta dele, jogando tudo que tem para o lado. Para nós entendermos de outra forma mais didática, é como se já viesse uma frente fria e além dessa frente fria, nós temos alguém empurrando ela com mais força, como se fosse um turbo. Ou seja, ela acaba ganhando mais intensidade e aí derrubou a temperatura em toda a região. Aqui em Rio Verde mesmo, a temperatura hoje, pela madrugada, né, 1,2 grau, a segunda menor temperatura da história de Rio Verde. Muitos perguntaram, e qual foi essa menor temperatura? Foi o dia 18 de julho de 2000. A temperatura foi de 0,7 graus nesse dia. O senhor acha que é possível que em Jataí a temperatura tenha baixado tanto a ponto de chegar a zero, a 4 graus negativos? Ou nesse caso o problema é com o termômetro? Realmente, essa é uma questão muito importante, a gente tem que deixar claro para a população. Nós precisamos, quando nós falamos de temperatura, para comparar a temperatura de uma região com a outra, nós temos que usar tem que ter um padrão de onde colocar esse termômetro, qual termômetro colocar. Então, o padrão hoje é utilizado em qualquer lugar do mundo. Esse tipo de termômetro que está sendo mostrado aqui na tela, ele não tem a mesma precisão daqueles sensores que estão na estação meteorológica, tá? Não sabe qual material que ele foi colocado, quais as condições que ele foi colocado. Então, vamos dizer, a margem de erro dele é muito maior. Mas só que naquele lugar, naquelas condições, realmente pode ser que esteja mais frio? Sim, porque se eu colocar um termômetro desse, por exemplo, próximo de uma área úmida, próximo de alguma represa, claro que a temperatura vai ser menor naquele lugar, mas eu não posso comparar porque ali a temperatura ela é menor, a umidade é maior, foge dos padrões mundiais. Padrão mundial longe da área urbana, o termômetro tem que estar dentro de um abrigo meteorológico, tem uma série de critérios. Então, esse termômetro é como se eu comparasse o termômetro do carro, esse que marca menos 4 graus, como foi mostrado aqui na imagem. Se eu deixar meu carro exposto ao sol, eu vou chegar lá e vai estar marcando 30 graus, 40 graus. Se eu deixar ele na sombra, ele vai estar marcando 20 graus. Então, é a mesma coisa. Ou seja, a precisão dos sensores são diferentes.